Aí o cara... Falei... Aí, De novo. Aí foi achando que você tinha me ensinado japonês. Eu falei, não, é ok, já entendemos. Agora é ou é Aí... Até sei que história você quer que eu conte. É quando eu fui comprar remédio numa farmácia no Japão. É óbvio, sabe por quê? Você contou essa história no camarim uma vez. E eu lembro que quando você contou, eu falei assim, pelo amor de Deus, leve isso pro palco. É porque essa história, ela começa bem antes do Japão. Não tem problema, a gente tem tempo. A gente tem tempo. Eu vou te contar. A história, na verdade, é o seguinte. A minha mulher não fala... A minha mulher fala português e foda-se. Aonde ela estiver. Mandar ela pra Rússia. Ela vai falar, oi, tudo bem? Que não pão. E a pessoa vai trazer um pão pra ela e foda-se. E tudo, vai tratar ela muito bem. Pra caralho, eu sou aquele que se esforça. Eu vou pra Itália, eu falo... Buonasera, tchau. Minha mulher fica assim, merda. Merda. Aí fomos uma vez pra Paris, e aí eu queria, impressionar minha mulher. Falei assim, como é que fala água? Aí perguntei pro cara, o cara falou assim... Falei, porra, tirei uma onda. Falei assim, chegamos no café da manhã, eu falei, amor, quer uma água? Aí minha mulher, quero. Falei, se for player. Aí o garçom veio e falei assim... Aí o cara fez, pardon. Eu falei, Aí o cara, pardon? Eu falei, cara, nada. Eu falei, English. Aí o cara, yes, water. O cara, le. Aí eu falei, agora não erro mais, pô. Tranquilaço pra caralho. Dia seguinte, desci e falei, água, né? S'il vous plaît. Le. O cara, pardon. Eu falei, porra, água, caralho. Água, porra. Não é le, não é o. Que porra que é? Porra, aí eu fiquei puto. Aí minha mulher falou, tá vendo? Se tiver um pouquinho fala diferente, português não entende, que eles mano? entendem. Aí, porra, dali teve uma outra situação. Aí minha mulher sempre debocha. Porque eu chego no lugar, eu fico falando assim, oui, merci. E o caralho. Minha mulher fala assim, tchau, obrigado, juro. Sai do lugar. Tchau, obrigado. Tudo de bom, bem. Tipo assim, um beijo, tchau. Minha mulher uma vez dentro em Los Angeles, assim, só um minutinho, que eu vou ali fora só pegar com meu marido o cartão e já volto. E minha filha do lado dela assim, mãe, é uma chinesa. Era aquela chinesa, a gente tava em Chinatown. Ela comprou um guarda-chuva. Só um minutinho que eu deixei meu cartão com meu marido. Eu falei assim, a mulher não fala nem inglês, nem português, e chinês. Ela fala coreano, sei lá o que ela fala. E minha filha assim, mãe, a mulher não entendeu nada. A mulher falou, e minha mulher foi lá, pegou o negócio. E minha filha, caralho, mamãe falou em português. A gente precisa de um programa de viagens da sua mulher. A minha mulher é sensacional. A gente precisa disso. Aí eu fui pra Alemanha com ela. Pousamos em Frankfurt. E eu sou aquele cara que eu sou desesperado. Então, assim, a esteira tá aqui. Eu já odeio andar de avião. Então, eu saio do avião completamente dopado. Eu tô com o meu Rivotril. Eu tô... mas eu quero ir embora do aeroporto. Não é exagero. Não é exagero. Eu fico assim, ó, na esteira pra minha mala sair logo. Porque eu sempre acho que assim, deu merda. Agora não veio a mala. Nesse não veio. Aí eu fico... Minha mala, caralho. Fica ali, né? Parece que... merda. Caralho. Porra, tá vindo de todo mundo, tá vindo da minha. Nesse dia não veio. Em Frankfurt. Não veio. Minha mala da minha mulher. E a minha mulher, ela podia trabalhar, tipo, sei lá, na guerra do Iraque. Vem uma pessoa sem braço, ela fala, bota um band-aid aí. Minha mulher, a sensação que eu tenho é que ela fumou um baseado no nascimento e tá na onda até hoje. Pandemia, comendo solto, eu desisto. Zero. Pandemia, eu tipo, caralho, meus trabalhos estão tudo juntando pro outro ano, porra, caralho. Desesperado, minha mulher assim, pô, tem que fazer, né? Nessa hora você quer alguém pra ficar desesperado com você. E a minha mulher simplesmente, ela se recusa a ficar desesperada. Porque perto do desesperado, a pessoa calma dá mais desespero. Dá mais raiva. Né? Dá raiva. Ela pode ser aeromoça. Comissária de bordo. Exatamente. Minha mulher, total. Total. Minha mulher, antes de decolar, ela já dorme. Ela não tem medo nenhum. Senhoras e senhores, estamos caindo. Exatamente. Olha, a asa caiu, mas tá tranquilo. Com tanto, gente, olha, Não tem o que fazer. Só protege os olhos, que pode vir um vidro. Minha mulher deve ser essa que vai falar. Bota a mãozinha, põe filha, a máscara e põe a minha mãozinha. filha criança, uma vez indo com o dedo na tomada assim, eu falei, a tomada, porque eu sou desesperado em qualquer setor da minha vida, qualquer setor da minha vida. Desespero com filho, sou preocupado, me liga, ela fala, o que foi? O que tá acontecendo? Hein? Tá tudo bem? Não me atendeu por quê? Já acha que tá sequestrado, assim. E minha mulher não, minha mulher falou assim, calma, amor, eu tava no banheiro cagando. Aí eu falei, tá, não atendeu o telefone? Ela, eu tava cagando, sabe? Essas coisas assim. A minha filha indo com o dedo na tomada, aí eu, dedo na tomada, deixa, vai tomar um choque, não vai me botar. Minha mulher é essa pessoa. Vai tomar um choque só, é vida que segue. Eu falo, tipo, caralho. Aí a gente em Frankfurt, voltando pro avião, só não conta a história do Japão. Tá bom. Aí, porra, minha mala não saiu. Eu falei, amor, já desesperado. Nossas malas não saíram, ela. Falou com a moça da companhia ali. Aí tinha uma alemã da Lufthansa,
desculpa falar companhia, mas da Lufthansa, uma cara que não trepava há anos, uma cara de raiva do mundo de estar ali. Porque a pessoa que trabalha num lugar onde as pessoas vão reclamar deve ser chato pra caralho. Ninguém vai feliz conversar com você. Oi, tudo bem? Não. Tô felizaço, minha mala não veio, hein? Tava querendo desfazer dela. Não, a pessoa já chega puta. E ninguém vai também pra dizer que a mala veio. Porque É, a mala tipo, ó, veio é obrigação. a mala veio do caralho, Ó, vim aqui hein? só pra te agradecer Parabéns. aqui, ó. Não. Então a mulher já tá puta, 7 horas da manhã, em Franca, um frio do caralho, ela tá ali assim, ó. Aquela cara de cu, aí eu falei, alemão, nem arrisquei, né? Aí eu já cheguei e falei assim, English? A mulher, dá. Já fiquei puto. Porque se fala inglês, por que respondeu em alemão? Dá. Eu falei, então, my luggage, minha mala, pra quem não fala inglês igual a minha mulher, is not here. A minha mala não está aqui. Aí a mulher, moment, um momento. Ok, aí ela foi no computador. Ah, eu descobri que A é fudeu em qualquer língua do mundo. É fudeu. É fudeu. Eu falei, fudeu. Eu fiz, já fiz um quê? Na hora já mandei um quê? Aí a mulher, your luggage is not here. Eu falei, eu sei que not here. Acabei de Porque te se a falar. luggage tivesse here, eu não tava here. Você tá entendendo que eu só tô here porque luggage não tá here? Cadê luggage? Ela olhou, tava na China. Aí eu falei, quê? Porra de China é o cara. Mas arrumei uma merda. Dia seguinte, tava na minha porta do quarto do hotel com um bilhete pedindo desculpa da Lufthansa em português. O senhor Leandro, gostaria de me dar pedir desculpa. E eu falei em português, a mulher entendeu. A alemã abriu um olho desse tamanho e entendeu. E a minha mulher, tipo, olhando pro lado, tava olhando pro lado, ficou. Você aborreceu, amor? Eu falei, me aborreci. Minhas cuecas, caralho. Eu era desse tamanho. Tem noção de dificuldade pra achar cueca pra mim? Eu era desse tamanho, com todo respeito. Porra, não é fácil comprar roupa na Alemanha pra um... Não é fácil. Tinha que achar o seu chucrute lá e andar igual aqueles caras. Porra, pra poder ficar numa boa. Aí, depois disso tudo, eu aprendi que eu não devo falar outro idioma que eu não compreenda. Aí eu fui fazer show no Japão. Aí cheguei no Japão, já tava marombeirinho, né? Tinha acabado de operar, tava malhando. Falei, cara, vou malhar no quarto. Não tem academia, vou malhar no quarto. Aí comecei a malhar no quarto, travei, pincei um nervo aqui na coluna. Uma dor do caralho, que é aquela que você respira, dói. Eu falei, puta, tem show hoje à noite, eu tenho que estar bem. Pô, eu moro nos Estados Unidos, você vai na farmácia, tu olha a prateleira, não precisa nem perguntar pro médico. Tem uma foto do cara na caixa do remédio apontando pro lugar que dói, pra vértebra que você precisa de um remédio pra vértebra 12. Exatamente, em vermelho, com o cara botando uma seta assim. Falei, cheguei no Japão, vai ser a mesma coisa. Japão é foda, né? Japão tecnologia, os caras têm robô e o cacete. Japão, eu vou tirar onda. Aí cheguei na farmácia, tudo em japonês, assim, eu falei, caralho, que merda, não vou conseguir. Aí tinha um japonesinho, e estão sempre felizes. Eles estão sempre felizes, assim, moro no Japão, né? Estão felizes. Claro. É. Aí eu falei assim, hi. Aí eu falei, English? Aí o cara, não, feliz. Eles dizem que não rindo. Aí eu falei, Aí eu falei, caralho, não fala inglês. Eu falei, Aí eu comecei a se espelhar, eu tava... do nada. Você meteu essa. Aí, até agora. Tem algum pra... Juro pra você. Você fez isso. Eu fazendo o assessor do Bolsonaro total pro cara. Aquele cara do lado do Bolsonaro. Aí... Brincando, tá, gente? Falando da minha. Aí, tá. Aí o cara fez assim, eu falei, pô, sou bom pra caralho, eu sou engraçado na mímica, tirei onda. Aí, Imagem ação é com você. porra, comigo mesmo. Falei, porra, o japonês me entendeu. Aí foi lá dentro e volta com uma caixa de remédio, todo em japonês, e me entrega e fala, aí isso aqui é universal. 2. 12 em 12 horas. 2. Aí eu falei, porra. Menos do em caralho. romanos, né? Que daí... Podia ser 5, exatamente. Aí o cara, 2, aí eu falei assim, pô, hi. Aí o cara, hi. Aí o cara foi lá pra pagar, aí eu falei assim, mas peraí. É 2 de uma vez? Ou é 1 a cada 12 horas? Aí eu cheguei pro cara, aí o cara, falei, aí, De novo. Aí foi achando que você tinha me ensinado o japonês. Eu falei, não, é ok, já entendemos. Agora é ou é aí e o japonês ficava horas assim. Eu ficava assim, tá, já peguei essa parte aí. Mas quer saber se é aí pá, dorme. Eu
falei, foda-se, tomei 2, não morri, tô aqui, melhorou a dor, consegui fazer meu show. Mas eu sou essa pessoa. Eu vou pra Itália, eu falo espanhol. Eu vou pra Espanha, eu falo italiano. Uma vez eu tava na Espanha, cheguei e falei assim... Buonasera. Aí o cara, italiano. Eu crente que tava arrasando no espanhol. Aí eu chego na Itália e falo... Olá! Aí o cara, espanhol, eu falo, caralho, eu não acerto uma. Eu sou uma merda. Mas esse cara sou eu.